Você conhece o Sistema de Numeração Egípcio? O Sistema de Numeração Egípcio ele foi um dos primeiros que nós temos conhecimento, gente. Ele foi criado, foi criado não, foi desenvolvido pelas civilizações que viviam no Vale do Rio Nilo, há mais ou menos 3.400 anos antes de Cristo. Imagina quanto tempo então ele já foi desenvolvido. E esse Sistema de Numeração, ele tem sete símbolos. Como você pode observar na imagem, o bastão representa o número 1, o número 10 ela é representado pelo osso do calcanhar, o número 100 é representado por uma corda, o mil é a flor de lótus. Aí o dedo indicador ele representa o 10.000, mil. Esse girino, uma ave ou um peixe, né, não conseguimos identificar o que é, representa o número 100 mil. E o homem com os braços erguidos representa 10 a sexta, que é 1 um milhão. Então, para representar um número, utilizando o sistema de numeração, nós podemos utilizar esse símbolo apenas 9 vezes, que ele pode se repetir. Porque se nós utilizarmos 10 vezes, aí eu vou trocar por um outro. Por exemplo, se eu colocar assim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, já não pode. Eu posso somente utilizar então nove repetições do mesmo símbolo. Por quê? Porque para representar o número 10, como aqui eu tenho dez bastões, não pode essa representação. Eu trocaria, então, tudo isso daqui pelo calcanhar. Da mesma forma que eu posso utilizar apenas nove repetições dele, porque quando eu tivesse dez dele, eu iria trocar pela corda e assim por diante. Então, já marca essa regra. Só posso repetir até nove vezes. Passou disso, eu troco pelo próximo. E o sistema de numeração egípcio não é posicional, porque não importa a ordem que eu escrevo o símbolo. Por exemplo, se eu escrever assim, ó, o, o bastão e o calcanhar, aqui eu formei o quê? Formei 11. E se eu escrevesse assim, ó, eu também teria 11. Porque cada símbolo que eu tenho, eu adiciono um ao outro. Para compor um número, então eu adiciono esse que representa 10 com esse que representa 1, eu fiz o 11. Então ele não é posicional. Já escreve aí uma das características desse sistema. E aí vamos fazer então alguns exercícios aqui para você praticar um pouquinho. Dá uma olhada aqui e fale para mim: você já consegue identificar que número que está representado aqui utilizando esses símbolos? Já conseguiu pensar? Então a flor de lótus, como nós sabemos, ela representa mil, não é? Então vai ficar, deixa eu pegar outra cor aqui para ficar melhor. Então vai ficar cada uma delas vale mil, ó. Então seria mil mais mil de cada uma e mais duas unidades aqui, ó, mais dois. Mil mais mil, dois mil mais dois. Então aqui eu tenho a representação do número dois mil e dois. Veja aqui nesse outro caso, ó. Então eu tenho um, dois, três, quatro calcanhar 4 calcanhares, né, o plural, ele vale 40, não é? Porque seria 10 mais 10 mais 10 mais 10, já vamos fazer direto. 40, vou representar aqui. Mais, agora vamos juntar esses símbolos aqui. Quantos nós temos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Máximo ali, né, 40 mais 9, então eu tenho a representação do número 49. O sistema de numeração egípcia é bem legal de fazer. A parte chata, gente, é de fazer os desenhos aqui, ó. Pode ver que o meu não tem nada a ver com o desenho original, porque eu sou muito boa de desenho, né? Mas enfim, aqui a corda. Quanto é que vale a corda? A corda, gente! Quanto que vale a corda? Vale 100. Então vamos colocar aqui 100 mais dois calcanhares são 20, mais dois bastões que são dois. Aí ah, nem precisa ficar escrevendo, né? Você já pode ir direto, tá bom? Já faz de cabeça aí, coloca. 100, 120, 122. Representação, então, do número 122. E aqui, gente, o que, que isso daqui? O nosso dedo indicador, né? Bem bonitinha, flor de lótus. Nós sabemos que o dedo indicador representa 10 mil, mais a flor de lótus, que representa mil. 10 mil mais mil, então eu tenho a representação do número 11 mil. Então, tranquilo por enquanto, como é que eu faço a leitura, né? Ah, que número está representado aqui? Que número estão representado nesses símbolos aqui? Aqui e aqui. Agora nós vamos fazer o processo contrário. Eu vou colocar o número e nós vamos utilizar o símbolo para representar aquele número. Agora se prepara para os desenhos da gente que eu quero só ver, né? O contrário agora, gente. Ai, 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 mas vamos lá. O 18 o que, que eu tenho que fazer agora? Vou ter que fazer a representação utilizando um sistema de numeração egípcio. Então, o 18, ele é o quê? Você pode pensar assim, ó. Ele é o 10 mais 8. Né? Às vezes fica mais fácil de você pensar na representação na forma decomposta. Também pode. 10. Qual que era o 10 mesmo? O 10 era o calcanhar, né? Então, vamos pegar outra cor de caneta aqui, ó. O calcanhar e o 8. O 8 são... 8 bastõezinhos assim: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Você pode fazer assim, você pode fazer 4 em cima e 4 embaixo. Lembrando que o sistema de numeração egípcia não é posicional, tá bom? Então, aqui nós temos a representação do 18. Foi tranquilo de fazer o desenho, né? Vamos ver o próximo: 617. 617 são 600 mais 10, mais 7, ó. Tá preparado? 600, eu tenho que fazer então seis vezes o 100, cada 100 é a corda, né? Então, vai ser. Eita, a corda não é desse lado, eu ia fazer pra cá a corda, é do outro lado. Vamos apagar e fazer do outro lado. A corda, como é que é a corda, meu Deus? Eu esqueci da corda. É assim, lembrei. Ela é aqui, ó: uma, duas, três. Tô falando, gente, que eu não sei fazer desenho? Três, mas tá bom, né? Daí. 4, 5 e 6. Nossa! Ok, fiz o 600. Agora o 10, que é a representação de um calcanhar. E o 7, vou fazer, então, vou fazer aqui agora, só para contrariar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí, pronto. Somei, então, 7 mais 600 mais 10. Isso aqui é o contrário para você também perceber né, a ordem que eu posso fazer, que não vai alterar o resultado final, tá bom? 999, olha esse. 900 mais 90 mais 9. Tô dando risada do meu desenho da corda até agora aqui, porque. E agora, gente, o 900, 900 são nove cordas, né? Porque cada corda é 100, Então vamos lá. Deixa eu lembrar como é que faz a corda aqui, ó. Uma, duas, três. Agora eu vou fazer assim. 4, cinco. E seis. Daí sete, oito e nove. Ok, novecentos. Agora, 90: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Beleza? Fiz o um 90. Agora, mais nove, que são nove unidades aqui, ó. Aí eu posso colocar aqui, aqui onde eu quiser. Ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9. Dá uma olhada. Fiz o número 999. Tá bom? Foi fácil de fazer essa, né? E o 13.241. Ai, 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 vamos lá pro desenho. Então, 13.000 são 10.000 mais 3.000, que é o nosso, a representação, a ordem aqui do 3. O 2 tá representando 200. mais o 4 está representando 40 mais uma unidade. Ai, ai, ai. Agora, para fazer, então, 10 mil, você se lembra qual é o 10 mil? Sem colar, hein? O 10 mil é o dedo indicador. Então, eu vou fazer mais ou menos o dedo indicador. Uhul, que desenhão que eu fiz. 10 mil, o 3 mil. O 3 mil é a representação de três Pac-Man. Eu falo que é o Pac-Man, isso aqui, ó. A cabecinha do Pac-Man. Aí ele tem o corpinho, ó. Ok, então vai ser nossa 10 mil mais 3 mil, agora mais 200, que são duas cordas. Ok, mais 40 40 são quatro calcanhares. Posso fazer aqui na frente mesmo, né? Um, dois, três, quatro calcanhares, mais um bastãozinho, que dá uma unidade. 10 mil mais 3 mil são 13 mil. Mais 200, 3.241. Aí, gente, viu como que é fácil? Você faz a composição do número fazendo a soma do valor de cada símbolo. Bem fácil, né? Só a parte difícil que eu acho é fazer. Esse aqui foi tranquilo. Aqui, ó, começar a fazer esses desenhos, os símbolos que eu acho mais difícil, porque eu não tenho habilidade. Mas só por isso. Certo? Se você gostou da aula da gisa não esquece daquele like, muito importante para ajudar. A gente inscreva -se no canal caso ainda você não seja inscrito. Também lembre-se de compartilhar essa aula com os seus colegas. Eu quero ver eles desenhar direitinho esses símbolos aqui que são os mais difíceis. E a hora de desenhar um milhão, então meu Deus do céu, vai ser bem difícil de fazer. E ó, se você gostou, então deixa nos comentários aí e eu vejo você na próxima aula.